Olá, salve, salve, Estação Cultura desta segunda-feira, estando no ar, ao vivo, pelo sinal digital da TV e também pelo nosso site. No programa de hoje, vamos conversar sobre a proposta da companhia Gente Falante, Teatro de Bonecos, para a formação de novos atores e a criação do Núcleo de Teatro de Bonecos do Centro Cultural 25 de Julho. Também vamos falar sobre a mostra Museu, de Daniel Senise, que apresenta museus de diversas partes do mundo por meio de colagens. E a música do Estação Cultura desta segunda-feira fica por conta do Guto Leite, que faz show amanhã no Auditório Barbosa Lessa, no Centro Cultural C. Érico Veríssimo. Bom, iniciamos falando sobre teatro, mais especificamente sobre teatro de bonecos, pois a companhia Gente Falante desenvolveu uma parceria com o Centro Cultural 25 de Julho para criar um núcleo de teatro de bonecos. A ideia central da proposta é a formação de novos atores bonequeiros. Eu converso agora com Paulo Martins Fontes, fundador e diretor da companhia Gente Falante Teatro de Bonecos, que comemora 28 anos de atividade, está comemorando, já completou, né? E também com a Suzana Frolich, diretora cultural do Centro 25 de Julho. Sejam bem-vindos aqui ao Estação Cultura. É um prazer, querido. Inicialmente, assim, gostaria de agradecer muito o espaço que vocês dão para a cultura, né? Num país que a gente está vivendo hoje, que realmente só se tira a cultura do cenário nacional, né? Então, é importante a gente ter essa porta aberta e a gente tem uma gratidão enorme em relação a isso. Bom, e são muitas produções que a gente tem aqui, muita coisa acontecendo, a gente só faz parte de uma cadeia produtiva, de uma engrenagem. A gente está falando justamente agora sobre mais um espaço para pensar mais uma manifestação artística, no caso, uma manifestação artística bem popular, que é o Teatro de Bonecos. Como vai funcionar já um espaço que já abriga outras tradições artísticas aqui em Porto Alegre? Como é que funciona esse casamento? Bom, eu diria assim, nós estamos num momento assim, de um grupo muito aberto que assumiu a diretoria do Centro Cultural e nós estamos abrindo portas, né? Inclusive, eu trago um recado do Walter, que é o nosso novo presidente, uma pessoa super jovem, disse, olha, estamos abertos para outras iniciativas e para pessoas proativas como é o Paulo, né, para nós diversificarmos o que for possível, o que estiver ao nosso alcance, no sentido de também oferecermos no Centro Cultural uma variedade sempre maior de produção cultural. Nós somos sede de grupos corais, especialmente, né, somos três corais lá, bastante resilientes no cenário cultural. O coro masculino já tem mais de, já tem 60 anos. O coro misto, que é o Expresso 25, que já está no cenário cultural bastante consagrado, ele completou já 55 anos, né? Então, são trabalhos bem fortes, né? Vinculados ao movimento coral do Brasil e do mundo até, né? E o coro feminino também, e grupo de danças, e outras diversas atividades. E nós viemos fortalecer agora a nossa frente, abrindo para o Teatro de Bonecos, com pois o Paulo. É, mais essa possibilidade, não só para o espaço, para os grupos que estão lá, mas também para ti, né, que está chegando lá, com o Teatro de Bonecos, para trocar informações. Então, a ideia já começa com uma exposição, mostrando parte dos processos, né, de vocês durante esses 28 anos, isso falou? Isso, mostrando a nossa intimidade, né? Porque as pessoas geralmente veem o produto final do Teatro de Bonecos, que é aquele fenômeno espetáculo, né? Mas não veem a intimidade do que acontece lá dentro do ateliê do bonequeiro, né? Como é que as estruturas são construídas, como é que aqueles mecanismos dos bonecos que se movimentam quase sozinhos, são construídos, são planejados. Então, essa exposição, ela pinça produções da companhia ao longo desses 28 anos, que foram captados os processos através da lente de vários fotógrafos, né, que acompanharam a documentação do nosso processo de trabalho. Então, a gente tem lá uma amostragem de Podemos vários... dizer que essa primeira mostra fotográfica para os curiosos e para quem tiver, para despertar a vontade, pode começar com as oficinas. E as oficinas vão culminar na formação desse núcleo, não necessariamente, mas também é um passo para isso. Né? Vamos falar também um pouco sobre a oficina. Também é um passo para isso. Ele é uma estimuladora para as pessoas que querem
se introduzir nessa linguagem do teatro de formas animadas, né, que é como é chamado o teatro de bonecos, de uma forma mais ampla, que ele não engloba só bonecos, ele engloba também uma linguagem chamada teatro de objetos, teatro de figuras, teatro negro. Então, tem várias especificidades dentro do teatro de formas animadas que não são essa relação que o ator tem em cena com seu próprio corpo, né? É uma energia de imantação de uma forma animada, que pode ser até um objeto, pode ser essa capa de DVD, que pega emprestada a energia do ator e que, de uma certa forma, reproduz o movimento como se estivesse vivo, né? Então, é essa linguagem que chama teatro de formas animadas, que se predispõe a focar a atenção nesse objeto imantado, né? E a ideia desse casamento que está acontecendo é justamente a gente juntar forças nesse momento tão único do nosso país, né? Que os espaços culturais, eles, ao contrário de fecharem as portas para a cultura, de deixarem ao largo as manifestações culturais, de abrirem espaço para juntarem forças com os artistas, para que nesse momento a cultura ela prolifere e gere mais atividades culturais ainda, né? Ela se reforça. Então se a gente reforça. Tem a exposição de processos da Companhia Gente Falante, que abre no dia 29, a partir das 19 horas, no Centro Cultural 25 de julho. E aí, em junho, tem a oficina de teatro de bonecos, construção da forma e do movimento módulo 1, e o boneco de luva, francesa, as questões estão abertas, depois tem um módulo 2. E o pessoal que passar por esse curso, por essas oficinas, podem passar a ser participar a ser integrantes do núcleo. Do núcleo de teatro de bonecos. Também outros profissionais que quiserem se aproximar, esse momento de aproximação também é necessário, também pode passar por lá e conversar com o Paulo, lá na rua Germano Petersen, Júnior 250, que é o endereço do Centro Cultural 25 de julho, aqui em Porto Alegre. Queria agradecer a presença de vocês dois. Uhum. Boa sorte para o núcleo aí. Voltaremos a falar obrigada. Sobre as produções do núcleo, quem sabe em breve. A certo? Gente tá obrigado, um querido. Sonho obrigado antigo. Pelo espaço. Muito obrigada, Guilherme. E dizer assim que é esse momento é um momento muito importante, assim, que os espaços em que se predispõe a disseminação, que tiveram essa função quando nasceram, e que esse momento que as pessoas não se abatam, né, diante da dificuldade que a gente está enfrentando, financeira, da dificuldade do olhar desviado para a cultura, que realmente unam força com os artistas, chamem os artistas para junto. E né? Esse chamado passa por aqui também, a gente vai chamar agora mais um artista que vai falar sobre isso também, o processo do Guto Leite tem muito a ver com isso, inclusive o próprio espetáculo que acontece amanhã no Centro Cultural Érico Veríssimo, o poeta, compositor e professor de literatura, misturando todas essas áreas, apresenta o show Em Cima de Tudo, Em Cima de Todos. E a gente confere um pouco desse espetáculo agora no Voz e Violão do Guto Leite. Daqui a pouco a gente conversa. Contigo, Guto. Você me disse que eu era triste, incapaz de dançar o twist, incapaz de jogar o pif-paf. Você me disse que eu era triste, jamais dirigiria um filme, jamais ganharia um beijo. A praia no frio, abrir um guarda-sol colorido, sorrindo, sentindo que a brisa tem de bom. Vou à praia no frio, abrir um guarda-sol colorido, sorrindo, sentindo que a brisa tem de bom. Você me disse que eu era triste, incapaz de bancar o chique, incapaz de jogar o pif-paf. Você me disse que eu era triste, jamais cometeria um crime, jamais mataria alguém por mim. Eu vou à praia no frio, abrir um
guarda-sol colorido, sorrindo, sentindo que a brisa tem de bom. Vou à praia no frio, abrir um guarda-sol colorido, sorrindo, sentindo que a brisa tem de bom. Vou à praia no frio, abrir um guarda-sol colorido, sorrindo, sentindo que a brisa tem de bom. Guto Leite daqui a pouquinho volta para fazer mais música e falar sobre esse show inédito nesse formato voz e violão que acontece amanhã no Centro Cultural Érico Veríssimo. Agora a gente fala sobre artes plásticas. A mostra Museu, de Daniel Senise, traz representações de museus de diversas partes do mundo. O MIT de Nova York, o Museu de Belas Artes de Nantes, na França, o Museu de Belas Artes do Rio de Janeiro são alguns exemplos. Senise trabalha com tecido em uma técnica de colagens e é um expoente da geração 80 que marcou o resgate da pintura subjetiva na arte brasileira. O chão deslocado para as paredes. É assim que Daniel Senise faz a sua representação dos espaços de arte. Nestas obras, utilizou tiras de papel com tinta acrílica para retratar os pisos de instituições, como o do Palácio Nacional da Ajuda, em Lisboa. Já nestas outras, em que o artista reconstrói museus de várias partes do mundo, o chão também é elemento essencial, mas de uma maneira diferente. Aqui ele vira matéria-prima. Tudo começa com a preparação de tecidos. O Daniel passa essa cola por cima do tecido e gruda o tecido num piso que ele queira registrar, retirar o que tem de resíduos e de marcas, né, como os vincos, as marcas das lâminas de madeira, no caso de pisos de madeira. Depois ele retira aquele tecido e guarda no ateliê dele como uma das inúmeras possibilidades de tintas, de matéria, para compor as pinturas dele, né? Para compor as obras, o artista utiliza uma placa de alumínio como suporte e faz uma colagem com os diferentes tecidos. Nesse quadro, por exemplo, nós conseguimos ver uma textura de um piso de cimento formando uma composição com dois tipos de madeira. Ao trazer protagonismo aos museus, Daniel Senise retoma a importância desses espaços para a história e a cultura, ao mesmo tempo em que provoca uma reflexão sobre a ausência. Suas obras carregam o sentido de fugacidade da memória sobre os lugares visitados e as imagens vistas. É possível ver quadros, molduras, mas sem obras reconhecíveis, né? Como se elas fossem apenas uma lembrança muito rápida, que a gente não conseguiu nem captar o que tinha de figurativo, de imagem reconhecível, né? A gente trabalha com imagens temporárias na nossa memória, que são apagadas constantemente, tanto pela nossa memória como fisicamente. Nós apagamos os arquivos digitais das fotos que a gente tira de viagens. Nós vamos a um pequeno intervalo e voltamos em seguida com mais música do Guto Leite ao vivo aqui no Estação Cultura. Um instante só.
nasça como um, embora morra como zero, e viva sempre meio oi. A gente é feito pra ser dois, embora nasça como um, embora morra como zero, e viva sempre meio assim, e vá crescendo assim, multiplicando assim, e dividindo até desaparecer em zilhões de átomos, três ou quatro sonhos que logo vão surgir em mais alguém aqui. Ainda seremos nós? Oi? A gente é feito pra ser dois, embora nasça como um, embora morra como zero, e viva sempre meio oi. A gente é feito pra ser dois, embora nasça como um, embora morra como zero, e viva sempre meio assim, e vá crescendo assim, multiplicando assim, dividindo até desaparecer em zilhões de átomos, três ou quatro sonhos que logo vão surgir em mais alguém aqui. Ainda seremos nós. Oi? A gente é feito pra ser dois, embora nasça como um, embora morra como zero, e viva sempre meio oi. A gente é feito pra ser dois, embora nasça como um, embora morra como zero, e viva sempre meio. Oi, Guto, tudo bem? Em cima de tudo, em cima de tudo, em cima de todo, é um espetáculo intimista, onde o Guto Leite, com voz e violão, mistura poesia, canções e história da música, uma sonoridade diferente dos discos, né, Guto? Uhum. E uma experiência nova para ti também, né? É, não, eu estava conversando aqui com o Grilo logo antes, é a primeira vez que eu faço esse formato na vida, assim, então, claro, já toquei muito em ensaio, toquei para os amigos e tal, mas assim, de público mesmo, encarar a plateia é a primeira vez. Eu estou gostando porque eu acho que é um momento importante para os artistas se exporem, assim, sabe? Então eu tô curtindo o desafio, essa coisa de ficar nervoso, de não ter os amigos e as amigas para amparar a gente no palco, essa solidão eu estou curtindo, assim. Bom, mas também isso, esse desafio de se colocar nessa posição aí, é justamente a tua ideia de sair do lugar, de produzir, de instigar e usar a arte para reverberar as coisas que tu pensa, né? Então, não só a música, mas também a poesia, que tu já trabalha há um bom tempo, e o pensamento, de certa forma, né? É exatamente isso. Assim, eu acho que nós, de esquerda, nós progressistas e tal, lutamos um monte ao longo de todos esses anos. E aí chegou um momento que a gente viu que não deu, assim, digamos, a gente precisava ter lutado mais. E aí eu estou tentando lutar ainda mais, e aí não teve outro jeito senão radicalizar o espetáculo, né? Ou seja, trazer o espetáculo para tudo que eu faço e tentar me manter integralmente no espetáculo. Assim, a minha sensação é que a integridade já vem sendo um desafio, sabe, para nós todos, assim, que é, eu preciso ser inteiro lá dentro. Então, o que eu sou? Bom, eu sou escritor, eu sou cancionista, sou pesquisador, sou professor de literatura. Então, eu peguei tudo isso e tentei costurar da maneira mais orgânica possível, assim, que não pareça para as pessoas uma coisa meio, sei lá, meio maluca, assim, um monte de retalho e tal. Então, eu tentei fazer com que isso pareça uma roupa bem feita, publicamente. E aí, vamos ver se eu consegui amanhã. Bom, então, tá ali, não só, tipo, à frente dessa plateia te expondo, mas também trocando uma ideia de compartilhar e ver esses sentimentos que são parecidos também, que não são só do artista, mas também de quem gosta de arte também, né? Sim, sim. Eu pensei em fazer um show, é muito engraçado, porque eu estive semana passada com a Cida Moreira e ela encaminhou um show mais ou menos no mesmo sentido, assim, que é um show que parte do diagnóstico de como as coisas estão agora e tenta
trazer uma certa esperança, uma certa vida. Ou seja, ele não é um show triste. É um show que o cenário, tudo vai apontar para esse mundo, para esse beco que a gente vive. Mas é um show que procura, junto com a plateia, em diálogo, em conversa, em força mútua, sair de lá uma resposta coletiva para tudo isso. Assim. É uma utopia da minha parte, mas pelo menos assim, tem um professor que é um professor que eu admiro muito, que é o Antônio Cândido. E ele tem uma pergunta engraçada num discurso. Ele diz, se não a utopia, o que nos separa da máquina? Então me deixa ser utopista. Então, em certa medida, eu estou pagando o preço dessa utopia agora. Bom, e coisas que tu vem desenvolvendo no teu trabalho há um tempo já. Parte das letras dos teus escritos vão ser resgatados nesse momento, porque já estão apontando para um cenário que talvez não tivesse tão difícil há um momento atrás, desde o teu primeiro disco, né? Mas que estavam lá também, né? Eu acho que sim, né? E aí as coisas que você revisita acaba, eu acho que isso tu falou tudo a ver, as coisas que você revisita acaba chegando num outro sentido, né? É quase como se tu não percebesse que tivesse colocado aquilo lá atrás, né? E ao mesmo tempo eu tive que criar coisas novas também para o espetáculo. Então, o espetáculo tem uma cenografia e um figurino, e aí eu falei, puxa, aqui só vai funcionar se for um poema novo. Aí eu me coloquei o desafio de pensar um poema para juntar a parte 1 com a parte 2 do espetáculo. Então tem toda uma coisa que foi feita também especificamente para o espetáculo para tentar juntar esses retalhos todos. Assim. Bom, e além dessa produção tua, a questão dessa parte da história, como é que tu vai construir isso e o que, que tu vai trazer como elemento nesses textos aí? Ah, legal. Num primeiro sentido, eu tentei minimamente ser assim, proselitista, sabe? Então, em nenhum momento eu faço o que eu faço na vida, quer dizer, a conjuntura está assim e tal. É tudo isso por meio da arte, o que já eu acho interessante porque retira aquela ideia de uma mensagem, assim, ou seja, agora cada um pode levar para casa a mensagem que quiser, mas é um show eminentemente político, né? Para além disso, também tem algo que é assim, bom, em que medida eu posso falar sobre a história e trazer ela para o espetáculo sem ficar dando a letra e tal? Aí, vão ter canções do Chico César, vão ter canções do Tamara Assunção, vai ter dois poemas Árcades, que eu musiquei lá para trás, então são poemas de autores super importantes, mas que simplesmente não são conhecidos. Um deles é o pai da canção popular, que é o Domingos Caldas Barbosa, e o outro eu fiz um funk com um poema do Tomás Antônio Gonzaga. Então, eu tentei radicalizar em uma série de coisas e, ao mesmo tempo, soar agradável. Então, eu espero que o público ria quando eu faça um funk do Tomás Antônio Gonzaga. Mas, ao mesmo tempo, é muito sério, para mostrar uma certa posição de elite que perdura no Brasil desde o século XVIII. Assim, ele tem uma marca naquele funk, assim, que é uma marca relativamente autoritária, e que ela está lá. E aí, na hora que eu jogo isso para frente, as pessoas podem rir, assim, mas eu quero que elas riam, porque é inusitado mesmo, mas, ao mesmo tempo, pensem sobre aquilo que está sendo veiculado ali. Bom, então o show é amanhã, em cima de tudo e em cima de todos, a partir das 20 horas, no Auditório Barbosa Lessa, do Centro Cultural CE Érico Veríssimo. E no dia 21 de junho vai ter uma segunda temporada, um segundo momento do show, que vai ser lá no Teatro de Arena, espaço também super de resistência e tal. Mas aí o pessoal acompanha pelas redes sociais, foca nesse show agora de amanhã, mas vale lembrar que dia 20 tem um repeteco do show, isso? É isso aí, às vezes foi amanhã, ficou querendo ver alguma parte de novo, volta no dia 20, mês que vem, assiste duas vezes também, tá bom. Muito obrigado pela tua presença. Eu que agradeço o convite, o espaço, adoro esse espaço, enfim, fui conselheiro daqui, da Fundação Piratini há 2 anos, justamente por amar esse espaço, espero só que continue. Esperamos todos. Bom, para continuar nesse momento e de maneira imediata, o Guto faz mais uma canção para a gente encerrar o Estação Cultura dessa segunda-feira. Lembrando que essa segunda-feira tem muita semana por aí. E temos um novo encontro amanhã a partir das 2 da tarde e toda essa semana. E na noite nós temos uma reprise a partir das 9h30. E logo depois do Estação, tu acompanha as notícias do Panorama. Obrigado, Guto. Contigo, por favor. Obrigado. Pertinho, uma música nova. Se você quiser ficar pertinho, quero te dizer que sou assim. Que de vez em quando eu vou embora, choro por qualquer coisinha, ainda passo mal lendo jornal. Se você quiser morar comigo, quero te avisar que sou amigo. Que de vez em quando eu preciso ficar um tantinho sozinho, para não morrer com tudo. Se você quiser seguir sem mim, eu vou aceitar, mas é ruim. É que derramou amor na gente, isso que ninguém mais sente. Vai ficar pra sempre algum vazio. Pararam, paparam, paru, tum.
Se você quiser ficar pertinho, quero te dizer que sou assim. Que de vez em quando eu vou embora, choro por qualquer coisinha, ainda passo mal lendo jornal. Se você quiser morar comigo, quero te avisar que sou amigo. Que de vez em quando eu preciso ficar um tantinho sozinho, para não morrer com tudo isso. Se você quiser seguir sem mim, eu vou aceitar, mas é ruim. É que derramou amor na gente, isso que ninguém mais sente. Vai ficar pra sempre algum vazio. Vai ficar pra sempre algum vazio. Vai ficar pra sempre algum vazio. Quero te dizer que sou assim. Que de vez em quando eu vou embora, choro por qualquer coisinha, ainda passo mal lendo jornal. Se você quiser morar comigo, quero te avisar que sou amigo. Que de vez em quando eu preciso ficar um tantinho sozinho, para não morrer com tudo isso. Se você quiser seguir sem mim.